Eu realmente não queria estar aqui falando disso. Não queria estar acabando 2020 tendo que passar por essa situação. Não queria mesmo que a gente esteja nesse momento falando de um tema tão real nas nossas vidas. Porque quando a Isa fala que dói nela e dói em todas nós, é verdade. Porque todas nós já passaram por situações assim na vida. Porque todas nós sabem a dor de se sentir assim. Subjugada, a dor do seu corpo não ser seu, a dor de você ser menosprezada por ser mulher, não ser levada a sério por ser mulher, a dor por achar que qualquer um pode fazer qualquer coisa simplesmente por você ser mulher. O que aconteceu e está acontecendo aqui é inaceitável. Repare que ocorreu com um deputado que é ponderado. É um deputado educado, é um deputado gentil. O que é muito importante para a gente entender que é assim que funciona o assédio na sociedade brasileira. Não são monstros, não são pessoas que passam o dia inteiro xingando mulheres. É o vizinho, é o tio. 90% dos estupros de vulneráveis, dos estupros de criança, acontecem dentro de casa, com pessoas normais. Com pessoas que a gente fala, nossa, mas sempre tão respeitoso. E por isso que é tão importante a gente falar sobre isso. Entender que sim, pode acontecer e acontece o tempo inteiro. O que aconteceu aqui na sequência é pior ainda. Escutar que não é um erro, que ele não entende isso como um erro, depois que a gente vê simplesmente o que aconteceu. Reforça a mensagem de que os nossos corpos não valem, de que as mulheres valem menos. A gente não pode achar que isso é normal. Não pode discutir isso como se tivesse algo a ser discutido. É inaceitável. Não são desculpas. É impedir que isso continue acontecendo. É mudar uma estrutura. E eu só subo aqui, nesse momento, para uma única coisa: agradecer à deputada Isa Pena. Porque precisa de muita coragem para vir aqui em cima, colocar esse público, sabendo o que isso se desdobra, sabendo que todo mundo vai ficar julgando ela, falando dela, e não entendendo ela como realmente a vítima de um sistema machista patriarcal, de um assédio sexual. Porque foi isso o que aconteceu. E eu tenho uma filha, assim como o presidente, assim como muitos de vocês aqui. E se a Isa sobe aqui, para fazer isso, é pela minha filha que eu agradeço ela. Porque quando a minha filha tiver a minha idade, isso não pode mais ser normal. Isso não pode mais acontecer. A gente tem que ter a clareza e a tranquilidade de saber que cada pessoa pode ser exatamente quem se é. Que nós mulheres podemos ser exatamente quem nós somos, sem ter o medo de sermos subjugadas, sem ter o medo de sermos assediadas. Não importa o que a gente fala, faça, pensa, coma, vista, use, não importa, somos mulheres, deputadas e merecemos respeito. E a minha filha vai ter esse respeito por conta de mulheres corajosas como a Isa. Então, Isa, eu só subo aqui hoje para te agradecer e dizer que você conta com todo o meu apoio, toda a minha solidariedade, não só por mim, mas por todas as mulheres e por todas as meninas que querem estar na política e que poderão ocupar os espaços que elas quiserem. Da forma que elas quiserem, sem ter que sofrer uma situação como essa. E eu só tenho uma coisa para pedir a todos vocês: que façam o mesmo, que apoiem, independente se vocês concordam ou não concordam, independente se vocês são da mesma ideologia ou não, acreditam na Isa ou não, vocês viram, apoiem as mulheres nesses momentos tão difíceis. É a única coisa que cabe nesse momento.